seu adversário do Pode Vermelho, Lucas Viana. Devido à chuva, o adversário deste mundo do Porto não conseguiu chegar até agora. É o Fluxo. Opa! Como é que é? Não dá pra lá no meio. Por que que eu tô chegando agora? O Fluxo tá com medo, tá vindo só falando com o Draco. Ele queria estar aqui, esse Fluxo. Esse meu povo gosta. Vou desconfigurar ele, mamãe. Ih! Não veio. Galera! Então, na próxima luta, atleta do Corner Azul, Lucas Penteado.
Qual?